pela transmissão da cbdu.org.br. Quem sabe é o bom momento do Diogo. Diogo Alves, esse é o Diogo! Que golaço! Golaço do Diogo! Um gol de placa do Diogo! Pra ficar aí marcado no Beach Games, segundo Beach Games em Maceió, um gol de placa do Diogo, um sem pulo, que golaço! Rodrigo Willer, pra acertar um desse tem que ter categoria, né, Rodrigo? Com certeza, golaço de placa digno do Beach Soccer, aquela jogada trabalhada por cima e uma finalização excelente.